Bom, gente, vou começar mais uma receita, tá? Com sabão de coco, daquela marca, daquelas outras marcas, que eu sempre faço aquela marca artesanal. Então, para esse aqui, eu preciso daquela outra marca mais forte, né? Então, eu agora tô fazendo assim, já expliquei a vocês. Então, eu vou deixar ali de molho, tá? Vou picar. Vi que ela tem mais dura para cortar. Gente, terminei de cortar as duas barras, tá? E vou colocar 2 litros de água aqui, bom? Aí, até aqui um pedaço. E vou colocar lá para derreter, ok? Quando estiver derretido, eu volto com vocês. Bom, gente, tá aqui os 2 litros de água. Eu resolvi mostrar pra vocês. Vou deixar de molho assim, um pouquinho, até ele ir derretendo. Gente, tudo de volta, tá? Já derreteu as duas barras de sabão de coco. Agora eu vou colocar aqui 80 gramas de açúcar. É bem rapidinho, tá? Ml só de álcool. Se você não tiver álcool, pode botar vinagre de álcool, tá? Eu vou só pegar aqui o detergente, como sempre eu esqueço de alguma coisa. Estamos de volta. Aqui os 200 ml, tá? De detergente de coco. E agora para finalizar, eu vou colocar sabão em pó, mais de coco, tá? Inicialmente vou colocar 2 colheres. E que já está sendo ideal. Vou colocar na caixinha. Que ainda tem um pedacinho aqui, tá vendo? Já dissolvi. Não vou demorar muito porque eu vou acabar endurecendo aqui dentro. Oh, minha mão! Tá aqui as caixinhas de leite.
ventilador tá atrapalhando um pouco. Vou levantar um pouquinho para vocês enxergarem melhor, né? Vou desligar o ventilador, tá me atrapalhando. Eu só amornei bem no finalzinho. Já tá endurecendo, gente. Então, aqui duas caixinhas. Tá? Vou mostrar vocês aqui. E assim que estiverem prontos, eu mostro a vocês. Tá certo?